Olá, meus amigos e minhas amigas. Olha só que dia maravilhoso. Veja bem aqui como é que tá o meu espacinho aqui, ó. Olha que bacana. Olha aqui em cima temos aqui uma flor, né? Muito bacana, né? Então vamos aqui ver o nosso galinheiro. Depois eu vou alimentar aqui os gatinhos. Virei aqui a câmera. Olha só, gente. Aqui é as flores da minha esposa. Aqui tem um pé de tomate. Aqui meu pé de palmeira. Aqui o chuchu. Isso aqui, gente, é pepino japonês, ó, para fazer conserva. Isso é muito bom. Agora eu vou ali alimentar minhas galinhas ali, mostrar para avô, para você. Ó, gente, meu espacinho aqui, ó. Espacinho aqui é pequenininho, ó. Temos até mandacaru que eu trouxe de uma. Fui visitar um amigo numa casa de isopor e trouxe esse mandacaruzinho lá da cidade dele. Olha só. Mas antes de alimentar ali as galinhas, vamos aqui pôr comida para os gatinhos. Ó, esse aqui é o Theo. Esse aqui é o Arisco. Esse gato apareceu aqui na nossa casa. O máximo que ele chegava perto da gente, e que nós conseguíamos chegar perto dele, era 3, 4 metros. Por isso o nome dele é Arisco, minha esposa colocou. Aí ele apareceu por aqui, que eu viro um amiguinho do Theo aqui, ó. Aí a minha esposa, vamos dar ração pra ele, mas ele não deixa, ó. Não deixa encostar perto. Agora, ó, ele sai correndo. Agora já encosta um pouquinho. Vou pôr aqui a raçãozinha pra eles. Aí vocês vão ver. Quando eu abro aqui a ração, aí ele deixa chegar um pouquinho mais perto, ó. Mas eu só consigo encostar nele quando tem ração. Então vamos aqui, ó. Vamos pôr ração aqui, ó. Ó. Vamos pôr ração. Aí, ó, devagarinho eu tô amansando ele, ó. Eu venho aqui no Theo, devagarinho. Aí aqui, ó. Aí, olha só, ele com medo aí, ó. Eu vou aqui, ó. Ó. Aí sim, agora eu consigo passar a mão nele. Por isso que o nome é Arisco, ó. Então, gente, vai cuidando dos bichinhos, que ele devagarinho vai tornando seu amigo. Olha, meio cismado ainda, mas era 3 metros de distância. Tá com quase 1 ano que a gente tem ele, e depois de quase 1 ano eu consegui encostar ele aqui. Vamos lá para as galinhas agora? Deixa ele se alimentando. Vamos lá. É, aqui é o Theo, e esse aqui é o Arisco, ó. Esses matinhos aqui eu deixo crescer, que depois eu corto, não arranco, não, corto e põe para as galinhas. Aqui temos um pé de abacate para quando eu comprar meu terreno, plantar lá. Esse pé de coqueirinho também eu estou guardando lá para o terreno. Chegamos aqui nas galinhas, tá um pouco escuro, vou acender aqui uma lâmpada para vocês verem. Ali, ó, nós temos umas galinhas e esses franguinhos aqui, ó, eles adoeceram. Assim, estão meio que travou as pernas. Olha só, foram 4 franguinhos. Olha, ó. Ele travou as pernas, eles comem bastante. Não sei, acho que eles estão melhorando. Esse frango, ó, tudinho, ó. Eles ficam em pé igual o pinguim, entendeu? Eles não estão assim, não tão triste, porém eles estão meio assim, ó. Olha, ó. As pernas travadinhas, todos os 4, ó. Travou as pernas aí, ó. Viu? Aí eu separei para cá, para não ficar junto com os outros. Vou pôr aqui a ração, ó. Eu ponho a raçãozinha aqui, eles comem. Ó. Come tranquilo. Aqui tá com uns 4, 5 meses que eles estão assim, ó. Aparentemente eles não têm nenhuma doença, né? Mas estão tudo torto aí, ó. E eu não quero sacrificar. Só separei, vamos ver direitinho, ó. Olha, vamos comer, viu? Estão se chegando aí, ó. Não, olha, ele só tem dificuldade para andar, para se locomover, ó. Mas come e bebe tranquilo, ó. Agora vamos lá para as outras galinhas lá. Aqui são as sadias, né? São da mesma ninhada, né? Aqui eu separei alguns, era 32. Eu fiz uma doação de alguns, porque isso come muito. Um saco de ração desse aqui, ó, só dá para 15 dias. Eu pago R$ 60 pra esses franguinhos aqui, 15 dias. E eu não ponho muito, não. Eu ponho só uma vasilhinha dessa aqui de manhã, duas, né? E uma à tarde, ó. Eu tinha separado esse aqui, ó, para fazer um galo. Ele é filho de um galo branco, igual aquele ali, ó. Igual aquele ali. Com a galinha preta. Aí deu esse chamuscadinho aqui, ó. Aí veja bem como elas estão bonitas, gente. Olha só aqui, ó.
Ó, essas galinhas aqui, ela é filha de uma galinha preta com galo branco, desse aqui, chamado o Brahma Light, né? Esse, ali nós temos duas franguinhas índias, acho que é a franguinha, que eu trouxe lá do Marabá, os ovos, né? Deitei junto com eles. Ó, essa franguinha índia aqui, ó, índia gigante aqui, ó. Ó, então, olha só, isso aqui eu não dá pra. Acho que é um galo, ó. Vai ser um galo bonito, ó. Aí, ó. Olha só isso aqui, ó. Olha que linda aí. Em breve, eu ia fazer a doação de todos, né? Porque come muito, gasta muito, eu trabalho muito de pedreiro. Então, todo dia, você vê que tá um pouco escuro. Sim, liguei aqui uma lâmpada e o celular pra poder fazer o vídeo, ó. Mas todo dia cedinho eu vim aqui, ó. Olha só. Essas galinhas, o normal é ter mais penas ainda nos pés do que elas têm, ó. Aí, ó. Agora eu vou pôr a ração aqui, ó. O correto das galinhas é ter mato, ter um local para elas se locomover e comer alguns capim, né? Como aqui não tem, é só ração. Aí, ó. Então aqui, ó, tem esse tambor aqui, furado aqui, ó. Essa galinha aqui, ela é filha do galo preto, né? Do galo branco. Sacou aqui, ó. Brahma Light. Com a galinha preta, também Brahma. Aí deu esse chamuscadinho aqui, ó. Olha só ali, ó. Então é esse aqui, ó. Eu ponho dois potinhos desse de margarina aqui de manhã. E à tarde também. Olha só que lindo ali, ó. Só que aqui em São Paulo ninguém dá muito crédito pra essas galinhas, não. Eu achei que eu ia. Tem muita encomenda aqui para vender, mas ninguém nem quer muito não. Achei normal. As pessoas, elas querem comprar a galinha dessa como se estivesse comprando um frango no mercado. Aí ela vai calcular a galinha dessa aqui. Se eu for na internet comprar um galo desse aqui, eu vou pagar 300, 400, R$ 500 para vender aqui, você não consegue. Então, eu fiz uma doação de alguns. Meu espaço é pequeno aí, ó. Mas quando tiver no espaço maior, quem sabe? Olha só, ali é, eu acho que é fêmea, né? Os machos são aqueles que adoeceram ali do outro lado. E é isso aí, ó. Olha, olha que linda aí, ó. Que linda demais, né? Ó. Aí aqui, muito linda. Quando eu tinha tempo, eu chego cedinho aqui, ó. E fico fazendo carinho nela desde novinho. A mansa, como aqui eu não tenho tempo de vir pra cá, aí ela fica brava, né? Porque é assim, o franguinho você tem que já ir fazendo um carinho nele desde novinho, ó. Voltando para cá, ó. Ó só, eles têm dificuldade de se locomover. Me aconselharam eu sacrificar. Ó, gente, esse aqui eu tinha escolhido para um galo, mas ele adoeceu. Ó, eles estão com medo do Theo, ó. O Theo entrou ali, ó. O Theo tá verificando se tem algum inseto ali, algum bichinho, ó. E eles estão aqui, ó, com medo. Só que eles não. O Theo não mexe com ele, não. Aí, ó. Viu, ó? Eles têm dificuldade de se locomover, ó. Estão com medo do gato aí, ó. Vão comer ali, ó. Xê, Theo. Vem. Theo, vem. Ó, esse aqui, esse é muito bonito para um galo aqui, ó. As penas das asas dele, ó. Muito linda mesmo. Então fala para mim se vocês conhecem essa doença. Eles não estão tristes, não estão doentes, porém estão com as pernas travadas. Eles comem bastante, ó. Pois então, meus amigos e minhas amigas, se vocês conhecem essa doença que trava as pernas e conhecem algum medicamento para a gente recuperar esses quatro franguinhos, manda aí pra gente nos comentários. Um abração, fui e até o próximo vídeo.